Não. Tá bom. Ei, como é que ele virou lagoa, Luciano? Ô, Luciano, virou prédio ali. Virou prédio aí, ó. Será? Tá aparecendo? Tá aparecendo? Ah, lá de lá tá com água pra dentro, rapaz. Mas isso aí, rapaz, isso aí antigamente, no passado, isso aí tinha até peixe. Você quer saber?